Luluzinha, Luluzinha, eu conto com você, porque todos os problemas você pode resolver. Se acaso alguma coisa lhe fizer mal, chame a Luluzinha que melhora o astral. Luluzinha, Luluzinha, não vou me aborrecer, eu espero que os problemas você possa resolver. Sempre divertida é uma estrela brilhar, nunca é surpresa se alguém vem lhe agradar. Vem lhe agradar. Luluzinha, Luluzinha, eu vou dizer porquê, quero estar no mesmo jogo com você. E estar nessa aventura sempre junto com você. Quero estar com Luluzinha outra vez. Quero estar com Luluzinha outra vez. Surpreendentes exercícios faciais na frente do espelho. Por que quer parecer mais jovem, ela diz. Bom, eu não sei não, mas eu acho que ela esquece do que sempre me diz quando eu faço careta. Lulu, se não parar, o seu rosto vai ficar desse jeito. Ou talvez ela lembre e esteja pesquisando como ela quer que o seu rosto fique. Já se perguntou de onde vêm os bebês? Eu decidi descobrir e perguntei pra minha mãe de onde eu vim. E sabe o que ela disse? Vai perguntar pro seu pai. E eu fui, e sabe o que ele disse? Pergunta pra sua mãe. Eu acho que eles não se lembram de onde eu vim. Então eu perguntei pro Bolinha e ao menos ele tinha uma resposta, ou quase. Ele disse que é de Nova Jersey, então como é que ele vai saber de onde eu venho? Carequinha e a Fábrica de Sorvete. Versão brasileira Cinevídeo. Eu sou o Chet Wilson, falando ao vivo da rua principal, onde a febre do sorvete está no ar. Hoje, o fabricante do famoso e conhecido mundialmente sorvete natural do Tio Bob anunciou que estará realizando visitas grátis à fábrica secreta dele. Os poucos vencedores sortudos serão aqueles que acharem vale brinde dentro da embalagem. Continuaremos trazendo as últimas notícias desse furo de reportagem histórico. Para o Canal 12 Notícias, eu sou Chet Wilson. Paciência, meu caro. Paciência. Bolinha, o que está fazendo? Por que você não toma logo o seu sorvete? Porque quando você compra, ele está sempre muito duro. Você tem que deixar ele amolecer um pouquinho. E você não tem medo que ele derreta? Mas é claro que não. Eu controlo cada segundo. Considero temperatura, umidade e até mesmo a direção do vento. Gente, olha só! Eu ganhei uma visita à fábrica de sorvete. Que chato. Eu não acho não, Bolinha. Eu soube que eles estão preparando um novo sabor secreto. Nós podemos ser as primeiras crianças do mundo todo a provar. Está na hora. Viu? O sorvete perfeito. Acho que você cometeu um erro de cálculo. Pronto, chegamos na fábrica de sorvete. Olá, crianças. Viemos visitar a fábrica. Eu sei, subam. Antes de começarem a visita, tem que prometer que não vão divulgar nenhum dos nossos segredos para o mundo lá fora, tá bom? Caso contrário, teríamos que usar nosso aparelho especial de lavagem cerebral para limpar a sua memória. É brincadeirinha, é claro. Bom, como não há nada de natural num legítimo sorvete natural do Tio Bob, começaremos com algo chamado emulsão gelatinosa pré-sintetizada. Espera um pouco. Essa coisa é feita de focinho de porco e de pata de vaca? É claro que não. Isso seria repugnante. Isso é um subproduto do petróleo comestível. Oh. Aqui nós damos ao nosso sorvete uma camada do saboroso chocolate escuro. Não parece delicioso? Crianças? Crianças? Onde foi que elas se meteram? Essa é a sala de onde controlamos a operação inteira. Sobrecarga de chocolate com baunilha no setor 7. Tente o controle manual. Sem resposta. Vai explodir. Johnson,
Saia daí! Johnson! Tarde demais, senhor. Ele sabia dos riscos. Então, quem quer ver como fazemos chuviscos? E aqui é o... Que bom revê-lo, Johnson. É verdade que vocês estão trabalhando num novo sabor super secreto? É, porque nós queremos ser os primeiros a experimentar. Novo sabor super secreto? Mas eu não sei do que vocês estão falando. Isso é uma bobagem. Com licença um minuto. Eles sabem sobre o sabor secreto. É melhor preparar a lavagem cerebral. Como assim queimou o fusível? Eu aposto que eles estão testando novo sabor em algum laboratório secreto. Ah, claro. Eu aposto que deve estar escondido numa dessas paredes falsas, não é? Puxa vida, eu só falei por falar. Ah, devem ser as crianças que vieram nos visitar. Entrem. Eu conheço você. Você é o tio Bob. Isso mesmo. Sou o dono da fábrica. O senhor está trabalhando em um novo sabor, não está? Estou, sim. Mas, infelizmente, não estou obtendo sucesso. Aqui, vejam isso. Tenho agentes ao redor de todo mundo procurando ingredientes novos. Da fruta-pão no Pacífico Sul até as algas no Japão. Mas nada dá certo. Se eu não bolar alguma coisa logo, vamos ter graves problemas. Talvez nós possamos ajudá-lo. Sabemos o que as crianças gostam. É, como chocolate. Já foi feito. Amora. Já foi feito. Amendoim cremoso com jujuba? Já foi. O que você disse? Amendoim cremoso com jujuba. Eu sempre trago um para emergências. Ah, brilhante! Por que não pensei nisso antes? Garoto, acho que você acabou de salvar a empresa. Não é oficial, mas o tio Bob está em plena expansão. De acordo com o tio Bob, ele tem um novo sabor para levar sua empresa para o topo dos maiores fabricantes de sorvete do mundo. A recente introdução do sabor de seu produto, amendoim cremoso com jujuba secreta, está conquistando o mundo de cabo a rabo. É isso aí, carequinha. O que, que eu posso dizer? Eu só posso dizer que eu sou um gênio. Essa aqui é uma brincadeira que o Bolinha e eu fizemos e que você também pode fazer. Compre um exemplar daquele clássico A Máquina do Tempo. Depois, vá até a biblioteca e diga que você quer devolver. Quando eles disserem que não tem registro do livro ter sido retirado, você diz, não ainda. Eu adoro ir à biblioteca. Eu vi um livro lá outro dia chamado A Arte do Adiamento. Aposto que não foi entregue a tempo. Ontem eu saí da biblioteca cedo porque o barulho estava me deixando louca. Durante o dia inteiro, eles estavam pregando cartazes que diziam... Shhh, silêncio. Sementes da Discórdia. Gafe na televisão. Gente, espera! Eu já sei. A gente precisa de patins novos. E eu sei exatamente qual. O Excelsior 500. Ah, Lulu, 500 não é o nome, é o preço. Lulu, Bolinha, vocês não vão acreditar. Me convidaram para responder perguntas do meu programa favorito. Me escolheram para participar. Eu vou aparecer na TV. Eu vou aparecer na TV. Vou aparecer na TV. Ele volta ao normal antes, não é?
Hoje é meu dia de sorte. Cheguei! Está atrasado. Vamos, você pode começar varrendo a área dos bastidores. Está uma bagunça. Bom, eu vim participar do programa Jorge Palhares. Palhares, muito bem, você chegou. Camarim número 3, direto por ali. Ouça, vai passar pelos bastidores. Dá para aproveitar e dar uma varredinha? Bom, senhor. Muitíssimo obrigado. Até mais tarde. Oh, é aqui, camarim número 3. Oi, papai. Lulu, Bolinha, o que estão fazendo aqui? Comendo esses sanduichinhos. Não, eu quero dizer, o que estão fazendo aqui no estúdio? Somos a sua equipe de apoio, vamos assistir da plateia. Alguém viu a bandeja de sanduíches? Os sanduíches eram para alimentar a equipe inteira. Mas não fui eu. Vocês vão me pagar muito caro. De jeito nenhum, aqueles sanduíches iam matar a fome de uma equipe inteira. E ainda tô com fome. Então por que não vão procurar comida em outro lugar? Eu tenho que me preparar. Ai, será que estão gravando algum outro programa aqui? Socorro! Socorro! Corta! Por favor, pode tirar essas duas crianças do cenário? Por que vocês não vão procurar um lugar para sentar? O programa já vai começar. Tá bom. E fechem a porta, por favor. É claro, senhor Palhares. Ah, não. 2 minutos para ir ao ar, senhor Palhares. Ah. Está na minha hora. Que isso? Ah, eu estou preso aqui. Socorro! Mas como é que seu pai se mete nessas confusões? Socorro! Eu nem sei, mas a gente tem que fazer alguma coisa porque o show já vai começar. Está na hora do melhor programa do mundo. Responda a pergunta com seu anfitrião, Jim Drysdale. Nossa antiga campeã, mãe de 6 e taxidermista amadora, senhora Flora Garfunkel. E nosso desafiante, um homem caseiro cujos passatempos incluem pesca e jogar golfe, senhor Jorge Palhares. Não, me tire daqui, por favor. E os temas de hoje são quadrinhos, monstros do cinema, comida e videogames. Legal. Ah. E valendo 300 pontos, quem foi o vilão na revista número 47 do Capitão Cruikshank e a Brigada do Perigo? Foi Barão Von Blood. Valendo 700 pontos. Quem recebeu o Oscar de ator coadjuvante por seu papel em Macacos Assassinos de Marte? Seria Lance Maxtill. Agora uma pergunta com duplo bônus. Qual o ingrediente fundamental no molho especial do hambúrguer Bayou? É molho de salada envelhecido em barris de carvalho, Jim. Certo, novamente. Jorge, você tá que tá, rapaz. Jake, acho que minha campainha não está funcionando. Ah, isso é o que todos dizem. Olha, é a nossa sirene da rodada final. E parece que temos um vencedor por ampla margem. O senhor Jorge Palhares. Agora chegou a hora do vencedor escolher o grande prêmio. Será este jogo de tacos de golfe de luxo? Ou 2 pares de patins de última geração? Os tacos de golfe, os tacos de golfe, por favor. Sabe, Bolinha, as coisas correram muito bem hoje. Foi um dia muito legal. É, Lulu. Mas eu tenho a impressão de que nós esquecemos alguma coisa. Os garotos da turma da Zona Norte hoje. E como eles são durões. Mesmo quando mais novos, eles já eram durões. Quando brincávamos de esconde-esconde, eles brincavam de esconde-esconde e destrói. Uma vez
vez o Bolinha esqueceu os seus carrinhos onde eles estavam. E quando ele voltou, todos os pneus haviam sumido e os carros estavam depenados. Eu nunca tive sorte com carrinhos também. O meu pai me deu um carrinho que vinha com um mini rádio dentro e que funcionava de verdade. Logo no primeiro dia, eu esqueci a chave dentro do carro e tive que chamar um chaveiro. Quando eu voltei, o vidro estava quebrado e o rádio tinha sumido. Viva a natureza! Arte moderna. Adivinhe só, turma. Hoje vamos fazer uma excursão ao Museu de Arte Moderna. Senhora Tafini, será que não dá pra gente ficar aqui estudando matemática? E aqui nós temos uma obra muito interessante. O nome dela é Rio de Fogo. Não é empolgante? E aqui nós temos algo realmente especial. Chama-se A Mulher com o Chapéu Roxo. Alguma pergunta? Eu tenho uma pergunta. Isso aqui é algum tipo de piada? Não, não. Sabe, isso é arte abstrata. Não é uma mulher com um chapéu roxo. É como você se sentiria se estivesse olhando para uma mulher com um chapéu roxo. Dá pra acreditar nesse lixo? Eu posso fazer bem melhor. Bolinha, você não sabe nada sobre arte. Saber o quê? Eu vou te mostrar. Eu tenho tudo o que preciso bem aqui na minha mochila. Ele disse que era arte abstrata. Não há o que fazer. O que acha, Lulu? Bom, não é exatamente um Rembrandt. Aí, eu tive uma ideia. Zeca, me dá o seu chiclete. Ei! Pronto. Aposto que ninguém saberá a diferença. Oh, senhora Buckworth, que agradável surpresa! E devo dizer-lhe que sua última doação ao museu foi mais do que generosa. Obrigada. O que o senhor tem pra mim hoje? Bom, aqui nós temos nossa mais recente aquisição. Observe o uso ousado da cor. Desesperadamente burguês. Eu quero ver alguma coisa nova, algo excitante. Ah, assim, tão fresco, tão vibrante, tão... imaturo? Exato. O artista descobriu sua criança. Eu tenho que saber quem é esse bolinho grande. Esse sou eu. Oh, tal perspicácia de alguém tão jovem. Diga, o que exatamente está tentando dizer com esta obra? Bom... Ah, essa vai ser boa. Bom, olha, não é realmente uma pintura. É como você deve se sentir se estiver olhando uma pintura. Ora, isso é brilhante. Eu não poderia ter dito melhor. Bolinha, por que não apareceu no jogo de beisebol? Desculpe, Lulu, mas eu tenho que levar essas pinturas pra minha exposição. Você tem uma exposição? É, o pessoal do museu gostou mesmo da minha obra. E aí, quer vir comigo? Ah, tá, claro. Ótimo, pode me ajudar levando minhas pinturas. Oh, mas e esta aqui é uma das primeiras obras do Bolinha. Bem, é certamente primitivo. Essa é a questão. É a completa falta de estilo e técnica que faz o trabalho dele tão interessante. Em outras palavras, ele é tão ruim que é bom. Precisamente. Eu não queria te decepcionar, Bolinha, mas esse pessoal é maluco. Não sabe de nada. Tá vendo aquele cara? Ele quer me botar na TV. O quê? Boa noite e bem-vindos ao Artes Week.
Conosco esta noite está um convidado muito especial, um jovem que conquistou de cima a baixo o mundo da arte. Bolinha França. Esse sou eu. Bolinha, você faz muito sucesso para alguém tão jovem. Você deve ser muito dedicado. O que eu posso dizer? A minha arte é minha vida. Que cara de pau. Como você responde aos críticos que o comparam a um jovem Kandinsky? O quê? Isso é maneira de falar na TV? A minha mãe tá assistindo, sabia? Estou falando de Kandinsky, o pai do expressionismo russo. Ah, claro. É, ele é bom. Ai... Oi, gente. Vocês viram Bolinha? Ultimamente, não. Ele tem andado com aqueles artistas lá da Rua 12. Pombos no parque, sós na escuridão. E eu não tenho migalhas de pão. Quando eu tinha 3 anos, eu comecei a colorir dentro das linhas. Bolinha, o que você está fazendo aqui? Meu lugar é esse aqui. Estas pessoas me entendem como um artista. Você não é um artista. É só a onda do mês e pode ser substituído assim. É, mas você não enxerga a beleza disso. Eles gostam de mim porque eu sou primitivo. Onde eles vão encontrar alguém mais primitivo do que eu, Lulu? Muito bom. Empolgante. Tão primitivo. Eu quero ele no meu programa. Você acha que ele é treinado? Eu não acredito. Eu estou sendo substituído por um macaco. Não fica chateado, Bolinha. Geralmente, os grandes gênios não são reconhecidos em vida. Hoje, na escola, a nutricionista disse que você é o que você come. E sabe de uma coisa? Eu acho que é verdade. No almoço na lanchonete, eu vi o professor cara de peixe de ciências comendo peixe. E o cachorrão, o gostosão da escola, comendo cachorro quente. Depois, quando eu cheguei em casa, o meu pai estava no seu sofá cativo, assistindo TV, e sabem o que estava comendo? Batata frita. Aí a minha mãe entrou e disse que ele parecia um saco de batata espalhado. Então eu comecei a pensar que o que você come pode realmente vir a calhar. Como na minha prova de matemática amanhã. Ao invés de eu estudar, eu pedi à minha mãe algo muito especial para o jantar. Miolos! Oh!